Dentro e fora da prefeitura de Birley, que hoje virou o museu, e que dentro e fora tem alguma coisa de exposição. Venha visitar o museu de Birley. São tantas coisas que tem, e a gente fica até besta de ver. Passado que está ali, de muitas recordações do tempo dos nossos pais, dos nossos avós, até dos nossos bisavós, tataravós e tudo mais. Viajando pela cidade, parte 5. Aonde tem eventos, aonde tem homenagens. Agora, recentemente foi feita uma homenagem para o senhor corredor Porfírio. Mas temos alguém também que está vivo e que também deve ter alguma coisa. Se trata do arremessador de pesos Edson Miguel, que também conheceu vários países, viajando e pedalando e reconhecendo tudo que esta cidade tem. Homenagem em vida também, por que não? Recentemente tivemos o lutador lá que ganhou o prêmio. Até eu fiz um vídeo, coloquei lá a música que eu fiz, né? Venham visitar o Museu de Birigui. Viajando pela cidade, parte 5.